Se você está procurando uma casa para você e sua família, com ótimas escolas para os seus filhos, numa localização tranquila, numa área ainda em desenvolvimento, mas com uma localização sensacional, de fácil acesso às principais rodovias, fica comigo, vou te mostrar uma casa modelo incrível. Eu sou suspeita a falar porque eu moro em Landon Lakes, mas lembrando, Landon Lakes é uma área muito grande, onde ainda há muito espaço para ser construído. Hoje nós estamos visitando um condomínio que fica bem no comecinho de Landon Lakes, sul da minha casa. É um condomínio pequeno, de uma construtora apenas. Eu particularmente adoro condomínio pequeno, prefiro, são menos de 70 casas. Nós estamos na frente da Oakstead Elementary School com nota 7. Vamos conhecer essa casa modelo. É uma casa de 5 quartos, 3 banheiros, mais um game room. Aqui na minha esquerda, lavanderia, garagem para 3 carros. Adoro esse conceito aberto, onde todos os ambientes estão integrados. Outro ponto positivo dessa casa modelo, dessa localização, gás natural e muita, muita claridade natural também. E algo que essa planta te oferece, que nós brasileiros adoramos, é um quarto no primeiro andar com um banheiro completo, que atende super bem aquela visita que vem, fica um tempinho, então ele tem essa área totalmente reservado. Eu posso trazer também para minha família, um filho adolescente, é um espaço super reservado para ele também. Aproveitando para mostrar o banheiro que atende esse quarto aqui embaixo, mas também foi muito bem bolado, que vai atender como banheiro da piscina. Venha comigo ver o lanai aqui que você vai entender. Outro ponto positivo dessa localização, desse condomínio, os terrenos enormes, o que te permite a construção de uma piscina fantástica. Nossa, o tamanho do terreno, gente. Sliding doors. Ponto positivo, muita claridade natural, muitas janelas. Adorei o cantinho, adorei os finishes da casa também. Nós temos o pantry. E essa área aqui está como um coffee area. Eu posso criar minha sala de jantar e usar isso aqui como um aparadouro quando eu estou recebendo amigos, enfim, para um jantar. Vamos conhecer lá em cima? Uau! Olha o tamanho desse loft, gente! Mais 2 quartos que compartilham um banheiro. Eu adoro visitar casa modelo porque é cheio de opções. Eu chego em casa cheio de ideias. Que tal esse aqui? O banheiro que atende 2 quartos e eu adoro quando a construtora deixa com 2 pias. Eu acho super funcional. Vamos ver esse quarto. Que tal essa decoração? E essa suíte com double doors que eu particularmente adoro. Gente, o tamanho desse quarto. Estou impressionada, cama king. Banheiro gigante, não poderia ser diferente. E claro, mais um closet. Essa planta te oferece mais de 3.300 pés quadrados, ambientes amplos, super bem dividida. Lembrando, são 5 quartos,
3 banheiros, tem um flex room no primeiro andar, um loft incrível que te permite até criar 2 ambientes de trabalho, de escola. Essa planta, a partir de US$ 689 mil, você ainda precisa adicionar o valor do terreno e a escolha dos acabamentos. Uma comunidade pequena de apenas 50 casas, num distrito escolar fantástico, escolas de nota A, condomínio com portão e muita área verde, sem CDD. Esse condomínio te oferece 9 plantas, aposto que tem uma que é ideal para você e sua família. Casas espaçosas, terrenos grandes, gás natural, garagem para 3 carros. Ficou interessado? Entre em contato comigo hoje, vai ser um prazer te ajudar. Eu adorei essa planta. E você? Deixe nos comentários o que você mais gostou, dê um like e até a próxima!